Antes, hein? Quantum Break? Voltei pra ver meu melhor amigo, Paul Serene. Jack Joyce. Em carne e osso. Queria me mostrar um projeto que estava desenvolvendo. O Paul disse que mudaria o mundo. 2 minutos pro passado. Jack. Will. Olha só, me ajuda. Temos que parar o processo. Estado zero. O que foi que fizemos? Jack! Não tem jeito de sair. Vou passar pela máquina. Paul, peraí, não! Jack! Por aqui! Jack! Seu Jack Joyce. Cadê meu irmão? Talvez consiga alcançá-los. Paul? Sinto muito, Jack. Eu não queria isso. Seremos inflexíveis. Qualquer possível ameaça ao nosso plano precisa ser apagada. Vamos conversar sobre o incidente do cais. Os agentes da Monarch transportaram você da universidade para a operação do Marco Zero no estaleiro. Ainda tá chateado, né? Você estava preso, inconsciente. Will? Liam Burke foi buscá-lo e você havia sumido. Como? Sonambulismo. Pra trás! Anda logo! Abaixa a arma! Não posso fazer isso. Ok? Sabemos que Betty Wilder o ajudou de alguma forma. Então, acho que você sabe o resto. Não, porque quem viu o que você fez depois, agora está morto. E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Não fazia ideia de onde eu estava ou por quê. Nunca questionei isso porque não parecia real. Eu ainda estava esperando acordar. E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Bom, aqui quem fala é o Pedro. Pessoal, eu não sei se vocês perceberam, quem assistiu os vídeos anteriores, se você não assistiu, clique aqui do lado, tem as anotações aí do episódio 1 e do episódio 2. O que vocês acharam? Viram aí um pouco, né? No início desse vídeo, vocês viram um pouco do que aconteceu nos episódios anteriores, né? Cara, eu achei sensacional a transição da cutscene pra gameplay. Mudou um pouco aqui, eu mudei o posicionamento da câmera e agora o som está saindo aqui no meu headset, porque no outro vídeo saiu o som no microfone errado. Tô regravando algumas partes, mas outras, eu acho que o dinamismo do game ficou melhor naquele, tipo, mais surpresa. Eu acho que se fosse eu gravando assim de novo, não iria ficar tão bom. Então, vamos lá. Valeu pela arma. Cusão. Cara, não dá pra falar cusão sem lembrar de Quantum Break. Lembra lá no primeiro episódio. Betty Wilder arriscou revelar o disfarce pra resgatar você. Parece que você não fez exatamente o mesmo. Não. Não fiz. Temos aqui um pouco dos nossos poderios, né? Muito show. Bom, então vamos lá. Vamos dar um fora daqui. Vamos seguir aqui com a... Sobe, Jack. Ali foi eu que dei o comando errado. Eu apertei só o A em vez de estar pressionando o botão da pra frente. Cara, esses lapsos temporais são demais, velho. Muito louco mesmo. O velho distrito industrial. Por que eu tô aqui? Não pergunte pra mim. Olha só, velho, essas folhas aqui. Calma, Jack.
Aí o tempo despausa, né? O lapso acaba bem na hora que a gente pula. Aí os dois ali, eu não sei se eles vão sair na mão ou o que, que vai acontecer. Sem dúvida, isso aqui é uma coisa do... de alguém que voltou no futuro. Alguém que voltou pro passado e fez. Porque isso aí acabou de acontecer ali dentro. O único caminho é em frente. Então, vamos lá. Ali tem um objetivinho ali, né? Já dava pra perceber. Nossa, foi bizarro. Uou, cara, que maneiro. Ele tá vendo a reconstrução, tipo, como se fosse no passado. Nossa, velho. Na boa, incrível demais. Cara, gostei da vegetação do jogo, da... O ambiente tá bem legal. Bem bonito também. Tá diverso, ó. Olha só. Maneiro. Vamos lá. Nosso objetivo é ali na frente. Nossa, foi muito bom, cara. Foi muito bom nisso. Ok. Não dura muito. Saquei. Quando a ruptura destruiu o tempo, alguns objetos ficaram instáveis. Com minhas novas habilidades, eu conseguia manipular a linha do tempo deles, voltando no tempo. O Burke ainda não informou nada sobre o paradeiro do Joyce. Muito bem. Deixe um helicóptero pronto pra mim no cais. Tô indo pra ilha. Ok, enviaremos o helicóptero. Ver o rosto do Paul naquela tela foi como um lembrete doentio. Não dava pra escapar do que tinha acontecido. Nem do me que diga, tinha né? Feito. Eu precisava saber por quê. Mas uma parte de mim queria enfiar uma bala na cabeça dele antes dele abrir a boca. Quero enviar equipes adicionais pra procurar o Joyce. Negativo. Concentrem-se em se livrar das testemunhas. A Monarch comprou o distrito industrial inteiro pra operação. Não ia ser fácil escapar. Hoje à noite na ilha. Durante o baile, tem certeza? Absoluta. Livre-se das testemunhas. Nossa, isso foi ao vivo. E doentio, como Joyce disse. Executar todas as testemunhas. Ajudar no transporte do núcleo, da máquina do tempo. Encontrar, claro, a gente, né, o Joyce. E a coleta de Cronum. Essa era a última testemunha? Não, a equipe de Seifa tá dando um fim na última, lá no Atreus. Não esperava sair da universidade com uma lista de alvos. Por que não dar um jeito neles no campus? O campus era exposto demais. Tive que passar a operação inteira pra cá quando a coisa ficou feia. Que zona da porra. A mídia vai cair matando, né? Errou. Arrebentei tudo. O Joyce foi identificado. Filha, acho que vocês não têm vez, rapaz. Bom, vamos lá, vamos dar uma corridinha. Nossa, já acabou minhas balas, cara? Anda, anda, anda!
Nossa, cara! Graças a Deus. Isso foi pelo Will. Você viu aquele tiro, mano? Foi uma só. Uma coisa aqui. Lá vamos nós. E lá vamos nós. Que merda é essa? Oi? Jack, quem fala é Beth Wilde. Beth, eu... era você quem meu irmão tava procurando. Era eu quem tava tentando te resgatar, até você decidir sair mandando bala pra tudo que é lado no galpão. Olha, presta bastante atenção. Você tá nos entornos da operação de colheita de Cronum da Monarch. E o Paul Serene tá no cais que fica aí perto. Isso não é a receita do sucesso. Então que tal se... Cais. Se o Paul tá no cais, então já sei que é pra lá não. Que eu vou. Jack, a ruptura é a nossa prioridade no momento. O tempo tá acabando. O Will disse que... O Will morreu. Meu melhor amigo voltou como um monstro, caralho. Ele sabia que isso ia acontecer. Ele se preparou pra isso. O Paul é o segredo pra entender tudo isso, e eu vou encontrá-lo. Nós dois sabemos de que lado do interrogatório você estará se encontrar o Serene. Pensa direito nisso. Até parece que ele vai pensar. O cara matou o irmão dele. Pessoal, uma curiosidade. Meu amigo, o Jeff Chang, ele mora no Japão. Vocês viram quando ele pegou... O Joyce pegou um... É tipo um foninho de ouvido. Aí tá, ele tava vibrando, né? O meu amigo Jeff Chang disse que lá no Japão eles estavam desenvolvendo um menor coisa daquele tamanho lá pra, que seria um vibracal, né? Como se fosse um vibracal de celular. Eles estavam tentando desenvolver o menor objeto daquele tamanho possível. Quer dizer, daquele... Daquela... Que faz essa atividade, né? Nossa, cara, olha isso. Serena é um monstro, né? O Paul tava no cais, ao longe. Eu reconheci o lugar. O William teve uma oficina naquela área industrial por anos. Eu sabia que não era coincidência. Bom, pessoal, eu vou estar encerrando esse vídeo por aqui. Eu espero realmente que vocês tenham gostado da série. Pessoal, se possível, manda esse vídeo para uns 3 amigos no chat do Facebook ou do WhatsApp. Deixa um gostei aí embaixo para ajudar na divulgação também. E se inscreve aí no canal se você está vindo aqui pela primeira vez, assistiu até aqui, você gostou do vídeo. É isso aí, pessoal. As nossas redes sociais estão todas na descrição. A série não vai parar. Eu espero... muito que vocês tenham gostado desse vídeo, porque eu tô curtindo pra caramba essa série. É isso, pessoal. Até o próximo vídeo aí. Valeu!